and dominate the world's valuable trade routes. With an iron fist, they forge a path of tyranny and exploitation, igniting a battle for global supremacy. From the Indian Ocean, a flood of exotic goods feed new addictions and fill coffers with coins tainted in blood. And where there is blood, there are predators. Século XVII no Oceano Índico. Bem, o galeão está muito bonito. Certíssimo. Já aprendemos a andar para a esquerda e para a direita. E agora? O galeão está muito bonito. Bom, não consigo perceber a direção do vento, pelo menos não há instrumentos. Se andamos mais rápido ou não. Bem, graficamente. Graficamente é sempre muito bonito, jogos do Ubisoft. Onde é que está? É este? Imba! Inga! Tunga! Isto parece um shooter, meu! É assim? Vamos aqui mais noção do vento. O som está meio... Não está bom o som. Oi, está aqui. Eu aponto para as velas, que é para ver se dava loot aos navios. Não sei se é possível ou não. Tinga, tinga. Ora, não sejas zarolho. Sai daí. Sai daqui. Oi, boss. Flagship é topo de gama, malta, para quem não sabe, ok? Ai, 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 ai. Isto está muito movimentado, isto parece o quê? Mas carmixo. Aí, dá para travar ou não? Trava lá aí, não consigo travar isto. Dá para recolher as velas? Se calhar devia ter recolhido as velas depois, que é para não andar aqui na brita, não é? Espera aí. Vai, vai, carreguem os canhões, senhora. Aí, azarolho. Todas as balas têm que contar, senão. Vai, rápido. Bora. Temos que bater num flagship. Aqui na parte vermelha, né? Carreguem lá isso, pá. Ih, eu vou falhar. Ok. Out of bounds. O que é isto? Começa bem. Já saí fora do oceano. Vou... Cheguei ao fim do mundo. Vou cair no precipício. Mas enquanto isso, damos aqui uns tiros. Espera aí que eu tenho que ir para a linha. Espera aí. As minhas velas estão todas partidas já. Ok, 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 ok. Já estamos no, na batalha.
também levas. Tu também. Zarolho, mano, tenho que compensar. Não dá para mudar de missões nisto. Onde é que vais? Sai daqui. Ok. Daqui ao. Este grande não se parte nada. Zarolho, meu. Tento compensar a velocidade, mas eu falho sempre. Será que deu? Deu. Tu. Ok. Aqui. Onde está a piscar vermelho? Lá atrás também. Tu, pequenino, estás-me a irritar. Tenho aqui esta malta do a arder. Olha, ela já morreu. Eu a dizer que... Coitada. Eu a dizer que estava a arder ali no canto e ela cai. Vai, vai. Tu consegues sozinho. Bora. Não precisas. Proteste do fogo só, amigo. Olha, o Black... O flagship foi-se abaixo. Calma. Olha aqui outro. Espera aí ali atrás. E tu? Bora. Out of bonds outra vez. Arrasta a porta. Eixa com caraças. Olha só para isto. Eu fiz drag completamente. Não dá para fazer drifts. Espera aí que eu tenho que ir para a linha, senão perco por causa do tempo. E tu, pequenino? Ok. Pá. Brace. Já foram. É impossível, quer dizer, um barquito. Um barquinho com estes todos. Totalmente online ou tem single player? Epá, eu acho que tem as duas coisas. É online only. A beta, né? Mas o jogo vai ter, mesmo que seja online, vai ter cenas para fazeres a solo, né? Bom, vamos ver. Naufragamos, provavelmente vamos ter uma ilha, clichê. Claro que sim, naufragamos. E vamos ter que começar do zero. O objetivo é conseguirmos um galeão para nós outra vez, né? Ok, agora para lá, deixa-me ver o clichê. Vamos fazer a caracterização da nossa personagem. Claro. Claro que sim. Claro que sim. Pode ser. São todos giros. Gosto desta senhora. Vamos. Nunca costumo escolher muito de senhoras, mas gostei. Assim. Tipo eu. Sem olhos. Cabelo. Estava bem como estava. Mais. Ah, sim. Pode ser. Uma senhora com barba sempre fixe, não é? André, davas-me um beijinho. Assim. Cheio de cataratas e sem. Cheio com esta barbinha por fazer. Davas? Bom, vai ficar assim. Portanto, personagem feminina. Está fixe. Catarata dos olhos à cega, pois. Ready to rule? Yes! No fundo está igual, completamente. Hi,
The British fleet must still be near. Take my hand. You're not dying today. Fate's thrown you a twist, friend. Freeman's luck must truly be on your side. Luck? The British and the folk be them. I blame Captain Russell for steering us into these cursed shallows. We survived the battle, and now you arrive to help crew the Dow. I would say our fortune's on the rise, no? There's a certain yearning in your eyes. I've seen the same glint in others before. I'm sure you will steer us true to St. Anne. To reach Pirate Paradise, we must first know the way. Here, a logbook we retrieved from the wreck. More than ink and parchment, our fates are revealed in layers and often from plain sight. Perhaps this will help you chart your path forward, friend. Make yourself useful. Take the tiller before the damn British return. I'll work the sails. The wind favors the fearless. Let us chase it. Among the scattered survivors, one must surely know the way to St. Anne. Freeman's luck, guide us. Pronto, ao menos tem tripulação e um barquito. Siga, precisamos de mais nada. Ok, este temos já as velas. Escape from Paradise, find a way to repair your hull. O jogo está realmente bonito. Olha só. Epá, peraí, meu. O que é isto, meu? Que é isto, meu? Não tem caixas de texto meio. Peraí, para como é que será a vela? Peraí, eu vejo com uma bolina do caraças, meu. Peraí, rapaz. O que é aquelas caixas de texto, meu? Não é estas. Trimming. Não é fast selling. Não. A gente queria vir aqui falar com estes senhores. Estão ali a renar na areia. Desembarque. Isso. Ok. Então, já não dançam? Olha esse. Yo, dude. Alguém me queira dar um beijinho? Yo. I'm good enough for you. Dá um. Não. Aí, o gajo está a beber, está a fazer air guitar, ou está a fingir que está a beber uma garrafa do ar. Faz lá, bebe lá aí. Como é que se bebe? Como é que se bebe, amigo? Bebe lá aí um gol, para eu ver. Como é que fazes? É? Vamos? Estás-me a chamar? Bora, bora. Olha aí. Ai, que abuso. Bela bebida. Tá bom? Fiz. Bora. A água está muito bonita. Isto são outros jogadores que andam aqui? Aquele a correr e não sei o quê? Deve ser. O que vale é que esta malta deu à praia. Deu à praia e está toda a gente contente. Olha para este. Ia bem encapeçada de meia-noite. Bem. Vai. Quem ganhar, fique comigo. Lutem. Isso. Pumba! Tungue! Vai! Vai. Boa, ganhaste tu. Ih, espera, não batas mais, fica comigo. Aqui é beijinho. Oh, levantou-se. Bom, ninguém me liga. Vamos. Temos aqui uma quest, é isso? É para aquelas caixas de texto, não pode ser, meu. Eu disse ao Capitão Russell que o ship was as overburdened as a pregnant sow. We may have lost the British in the fog. But also the race against these cursed elements. See now, the Exeter's guts spilled across these shallows. And I'm surrounded by drunken sluggards who believe they are doomed to this hellish rock. And where were you, Captain, while the Exeter was hounded by British frigates? No doubt cowering in your quarters, like the... Olá, Alfagara. Boa noite. I fought the British fleet and survived. Yeah, eu sobrevivi. Verdade. And what good are your foolhardy ways?
if they have left us stranded upon these shallows? Sim, não é uma grande vitória. Who is to reach St. Anne? Of course you do. And so do the rest of this drunken lot, sprawled upon their asses. But if we return to the Kingpin empty-handed, he will surely strip us of our titles, if he does not first strip us of our skin. Chassiri. Retrieve what remains of Scalok's cargo from the shark-infested waters. Only then will I divulge the way to Pirate Paradise. Ok, recuperar o contrabando. Já. Yeah. Isso está. Estas caixas de texto não fazem sentido nenhum, mas pronto. Isto é uma beta, malta. Também temos que ser. Missão, ok. Temos mapa? Temos. Olha, este mapa parece o Sid Meier's... Sid Meier's Pirates, por acaso. Um bem da ilhazinha expositada. Aqui os tubarõezinhos, é? Isto dá para matar? Missão de exploração muito interessante, diz o Seixas. Ok, vamos ver. Embarque. Temos que ir para aquela zona amarela, que é onde está o loot que ele nos pediu. Acelera. Ah, não temos canhões, mas temos paus para lançar. Portanto, venham daí galeões, venham tubarão, peraí, peraí. Tungue! Caraças, que o gajo ataca o barco. Tungue! Uma, há loot? Há loot? Aí, vamos ver se... se há carne de tubarão para recolher ou assim. Tá, pois. Loot carcaça. Feito. Venham daí tubarões. Que a gente diz como é que é. Bom, verdade seja dita, câmara funciona bem e o barco também está a funcionar bem. Já me afastei da missão. Então, mas é para ir para onde? Provavelmente temos que fazer luta, as coisas estão a flutuar, não é? Não, não, está quieto. Como é que eu ativei o menu? Como é que eu fiz isto? Ah, não há? Já, yeah, não tem. Pronto, é um crow's nest, para não dizer mais nada, né? Mas é assim que se chama, malta, não façam confusão. Então, mas parei o barco e agora? Loot, ok. Loot, loot. Ah, é velas que andam aí a naufragar. Então provavelmente é loot isto tudo, mas lá em cima. Deixa-me lá ir para a zona. Não tem martelo? Se calhar falta um martelo, não é? Tem que dar para arranjar o barco de alguma forma. Aqueles ainda continuam à pera para ver quem que fica comigo, já viram? Aquele ali, estão a ver? Aquele. É ali que eu tenho que entregar a quest. Pronto. Thanks for the goods. Scalok may well spare my head, but I cannot say the same for you. Okay. After I tell him about the captain who failed to protect his cargo. Find your own way to St. Anne, chum sniffer. I don't owe you a sliver up your ass.
especially when mine's on the line. Why don't you ask Captain Rassler? His bloated corpse might know the way. Ele tá a falar sozinho, que nem sequer lhe ligo nenhum. Bilge Rat? Mais. Próxima missão. Calma aí, rapaz. Estás bem? Ihá. Aqui não dá mais para ir para nenhum lado da ilha, né? A ilha é um bocado isto. Isto é a zona da beta, provavelmente. Entrando no barco. Set sail. Set sail, vá lá. Vamos para onde? A little weasel to the very end. If the bastard says wrestler might have the match. Ok, temos que ir até aqui. Siga. Pois isto é engraçado andar aqui a explorar, mas se não tiver conteúdo, não é? Mas o jogo está muito bonito, sobretudo o modelo dos barcos. Com as animações das personagens. Bora lá aqui fazer a generada. Vira isso, meu. Não dá para virar o barco? O barco, desculpa. Não dá para virar o canhão? Ai, o caraças, espera aí. The hell? Ah, ok. Tem que fazer... Mas não se vê a animação dela a rodar. Ok. Provavelmente é para fazermos aqui a... Então, mas o gajo está a apontar para um lado e está a disparar para o outro. Ok. Dá para fazer cook? Shark meat, fiz um tubarãozinho grelhado. A sério, temos bounties aqui. Ok, mas não dá para interagir. Vamos à quest principal. Falar com o... This one here survived the wreck. Sure looks like it. Survive? Come on in, Callie. Get it done. We'll never show your ugly mug again. You useless git. The British wrecked my ship, sank my cargo. But shut you out! Hope you're not worthless. I really needed those goods. You see this port? Somos muito faladores, né? Pelo que parece. That merchant so rich he pisses liquid gold. All I receive is a letter. That fucker wipes his ass to smear my face. I send a full haul of goods. And his demands triple. I'll need more captains. I can rob merchants to get you these goods. I can trade my way. Oh, vou roubá-los. Sou um pirata. Proper pirate, I see. Oh, you need a keen eye for prizes. Chamou-me proper pirate. Cully, I saw that little tub you washed up. It's halfway to Flotsam. You got spirits, but you're not ready yet. You want to get out of those rags and into a real ship, then build your reputation and earn the people's respect. Good things will follow.
do that, and I can make you the most infamous pirate in all the seas. Off you go. We'll see each other soon. Ok. How to make planks? Não, a sério? Portanto, sou um outcast neste momento. Epá, desculpem lá, mas o mar está muito a giro, os barcos estão muito a giro. Aqui, interiores, o jogo está feio. Mas olha só, sai daqui, jogador. Fogo, a sério, isto parece-me um jogo de PlayStation 3, meu. Acho que devia ser aqui. Harvest? Espera aí. Era só carregar Harvest diretamente da árvore. Conseguimos. Ah! Tal. As fresquinhas. Toma. If Scarlock vouches for you, submit. I was worried you would not make it back. Continue like this, mate, and fortune will surely come your way. You are one step closer to securing your own vessel. Contract complete. Craft your ship to begin. The famous ship was the Shadow. Então vamos. Vamos fazer o nosso barco então. If you have the silver, I will gladly sell you designs stolen from mercantile docks. With the right materials, you can build a ship to rival. Ou seja, o gajo está interessado que a gente arranje ouro para lhe comprar as blueprints dos barcos. E então, é suposto ir, não é destruir mais acácias, é coisa? Craft a bed around the shipwright. Então é aqui. Estávamos bem. Craft. Ah, craft o barco. Temos os materiais todos, ao que parece, temos. Construir. Está feito. Bonito. Ou seja, zero esforço para ter um barco. Ou seja, qualquer tipo neste mundo pode ter um barco espetacular apanhando acácias a boiar no mar. Exatamente, bora, tudo para o nosso barco. Ou seja, nem desafio. Pá, mais vale darem ao jogador logo a hipótese. Toma lá, até aqui o teu barco, é este. Que emoção, meu, brutal. E então? Para ter canhões tem que ir recolher barris de pólvora dentro de água ou uma coisa assim. Não, é só ir ao blacksmith e pedir. Mesmo à grande. Então, ao blacksmith. I normally wouldn't give a nobody like you the steam off my piss on a good day. But I saw your ship's got nothing sticking out of her gunboards. É novo? Ok, uma resposta má. Surviving in pirate wars demands you swim with sharks. If that chills your blood, paddle off to your backwater pond. The Exeter crash has left us short on supplies. The company knows this, so they're squeezing us tighter. Bring me supplies and I'll build you weapons to skewer those frogs. Sério, meu. Before you can take a bite out of the company, you need to have teeth. Bem, malta, isto é um MMO, certo? Não é só um Game as a Service. Pelos vistos, temos quests, temos cenas. Isto é...
mais básico que eu já alguma vez vi, meu. Já não tinha. Pronto. Tchau. Adquirir bolas de canhão. Este gajo continua aqui. Eu acho que já tenho aquilo que ele pediu, meu. Já. Já posso falar contigo outra vez? Espera aí. Entretanto. Craft. Um canhão. Está feito. Super emocionante, malta. Hã? O que é que vocês dizem? Já temos um canhão. Foi muito difícil de obtê-lo. Se calhar vou buscar outro. Não trago um, mas dois canhões. Mais um. Está os três feitos. E agora? E balas de canhão? Como é que se faz? Será que vamos aqui ao menu? E fazemos? Quantidade. Quero boés. 11. Pode ser. These furry cannons, they'll pier- Está feita a quest. O que é que vocês dizem? Albuquias, muito obrigado pelo teu following. Seja bem-vindo, ok? Pena. Prontos. Espera que ainda temos aqui mais uma quest. First Blood. Sim, bora. Armorship with a new craft. Vamos até ao barco. Vamos equipar isto e vamos aterrorizar os sete mares. Jesus. Richard, boas. Que emoção. Bora, senhora barbuda. Oh, onde é que vais? Temos que ir apanhando umas acácias pelo caminho. Ok. Manage ship. Weapons. Pode ser uma aqui à frente, para mim. Uma ao lado para a outra. E uma para o outro lado para o outro. Então, ainda não está? Ok. Estamos falados? Temos aqui já uma belezinha para ser. Está a uso. Está feito. Qual é a missão? Ah, é aquele barco que está ali. Siga. Set sail. Richard, acho que vais te ficar pelas 2 ou 3 horas desse jogo, ok? Mais tarde terei uma opinião para ajudar também sobre ele, mas... Então, o que é que aconteceu? Já gastei uma hora da beta, malta. Aí eu tenho que ir aqui para o fundo do mar. Temos chantings, lembram-se? Bora. Bora. Aí eu já tenho uma grande tripulação, claro. Eu não contratei ninguém, mas já veio com o barco. Isto é a melhor coisa do jogo, é o chanting. Já era assim no... Já era assim no Black Flag. Aqui o jogo está muito bonito. Ah, eu acho que é isto. Eu acho que eles tinham, perderam tempo todo a fazer aqui os combates navais, porque já havia no Black Flag, não é? No Assassin's Creed Black Flag. E depois acrescentaram e tiveram estes tantos todos a fazer as cenas em que andamos a pé, basicamente, não é? Bora.
Vamos só aqui chatear estes gajos. Tipo, pumba aqui. Pinga. Pinga. Isto tem PVP? Não, não, não. Se tivesse PVP era fixe. Bora, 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 bora. Temos que ir. Se calhar vocês vão desejar que seja só isto mesmo, né? Só combates marítimos. Porque de resto é... Não me parece. Ele assim está muito bonito, reparem. Nada a apontar. Pois. Ok, Spyglass. Pumba! Inspecionar aqui os barcos todos. Isto são outros jogadores, malta. Isto são outros jogadores. Este não. Ah, sim, este aqui é o objetivo. Aquele ali é outro jogador. Será que dá para atacar outros jogadores? Não dá para partir os jogadores. Era fixe é que tivesse o PVP, meu. Fica lá saber do objetivo. Eu já ali atacar o Omega. Bom. Já vi que é tipo o Old Boss. Temos que dar um tirinho no gajo. Está tudo atrás do mesmo. Uma. Das velas, meu. E é para o gajo não fugir. Pinga, está quase. Está agora. Está feito. Lute. Então. É assim? É assim? Queres o quê? Para baixo, para o outro lado. Até se passa. E aí, meu? Nem faz pisca. Bora.